Salve, moçada do YouTube, Symphony Hell na área com o quinto episódio da nossa saga no game Rage. Bom, o que nós temos que fazer aqui, cara? Vamos logo sem mais delongas fazer. Deixa eu ver, deixa eu me lembrar, né? 77 pilas. Wellspring Bond. Now for the bad news. We've seen some authority protocols for the year. They must have the rebalked survivors in the area. Ah, tá. Tem que ir pra Wellspring. 15 balas na sniper. 6 strip bolts. Ok, vamos lá então. Bom, antes da gente prosseguir, vamos fazer o seguinte, sabe aqueles drones de observação que eu falei no começo para vocês, que tem que destruir e tal, não sei o que lá. Aqueles dronezinhos bem ali, ó. Tem dois ali, né? Então vamos tentar destruir. Vamos tentar não, vamos destruí-los. Já dizia o mestre Yoda, não tente, faça ou não faça. Vamos destruir então. Vamos destruir. Aê, caralho! Toma, demônio. Beleza. Tem esses dois aqui, né? Lá no Trigger, não sei se tem mais. Tá. Agora, deixa eu ver. Caralho, eu tô só com 6 balas aqui do meu foguete. Deixa eu dar um F5 bem aqui, pra salvar, né? Caso a gente morra ali na frente com os bandidos, só tenho 6 foguetes aqui. Deixa pra cá. Ó, a musiquinha tocou, fodeu. Ó, já estão aqui. Quer destruir ali, ó. Aê, filho da puta! Consegui, de primeira, porra. Bora lá, agora eu tô empolgado, hein? Toma, tio. Aqui é assim, cara. Aqui é economia de bala, racionamento. Não, vamos fazer uma. Aqui não tem mais nenhum, não, né? Já foi tudo. Tinha um bem ali, foi destruído. Então, só 2 foguetes. Vamos se mandar para Wellspring de uma vez. E vamos concluir os restos das missões. Conclui, será? Pô, a gente faz mais uma cellerzinha aqui, hein? Tem uma cellerzinha bem aqui, cara. Não, não é aqui. Eu vou fazer merda, hein? Tá. Se não me falha a memória, a saída é aqui. E aqui é a entrada. Vamos lá. Mais essa aqui. Querida Sarah. Vamos lá, vamos meter o fumo, irmão. Vamos meter o fumo. Cinco doleta, bem aqui. Tá acabando, hein? Minhas balas da minha Nayogun.
Rebar. Essa rebar aqui é interessante. O problema às vezes é acertar o alvo com ela, né, cara? É meio complication. Olha aí. vou morrer, fudeu. Ó, tô dizendo. Caralho, vou inventar de. Vou tentar dar uma de bonzão com essa rebar. É boa, cara, só que. Olha aí. Agora ferrou. Se a gente morrer aqui, checkpoint de novo lá na frente. Essa cell é a única cell que eu me confundo. Não, aqui já é a saída, velho. Tem que. Ah não. Sai! Ó. Que mancada. Eu tô sem bala. E agora que eu me lembrei, né? Tô sem bala na buckshot. Enfim, primeira morte. Morte besta. Tá ok, bora ver o que a gente tem aqui. Ah, tá. Mais do que explicado. Nossa, sem um pingo de bala, velho. A Sigma. Sniper. Esse rifle aqui. Bem aqui. Vamos lá. Vou tentar de novo, né? Sem morrer dessa vez, né, cara? Não, tô golezinho no café aqui pra. Lembra que a gente já viu por ali, não foi uma vez? É, essas células, elas misteriosamente se interligam. Fat Boys, cara. Não, bora de. Branco no Mesóxio Fat Boys. Fat Boys precisa de. Os caras que são melhores fortemente armados. Filha da puta. Pelas costas, cara. Que isso? Mais small objects. Vamos lá, vamos voltando. Vou corrigir aqui. Mais inimigos. Mais inimigos, mais enemies, aqui não é a saída. É aqui? Diretão? E a garrafa de cerveja, e é. Aí, concluímos. Morte besta aquela, cara. Apavorei. Lembrando,
daquele job board lá de Wellspring, né? A gente vai refazer essa célula de novo aqui, né? Vamos limpá-la lá na frente. Vamos reparar isso. Head back to Wellspring. Tá, ok. E agora? O que é que eu faço? Eu me esqueci aqui. O que é que eu faço? Talk to Sheriff Black. Oh. É, mas eu tô sem munição, sem porra nenhuma. Good job. That will keep the road safer. Here's what I promised. $50. I heard you're the one that's been making the wasteland safer. Good job, and thank you. Mr. Dallas. Poland. Elizabeth tá cagando, andando pra mim aqui. Hello there, stranger. Haven't seen you. Ah, tá. My wife's taken ill, and I'm working on mixing her up special medicine to cure what ails her. Esse cara tem uma missãozinha pra gente aí. I won't survive a minute out of the wastelands, but it looks to me like you might. Can you make the trip out to Crazy Joe's? Cura milagrosa. Rumors are it grows there. Minha esposa precisa disso para misturar na medicina da cura. O único ingrediente é a Night Blossom que se encontra no lugar onde o Crazy Joe's vive. Ah, tá. Bora fazer essa missãozinha aqui, né? Só preciso de comprar mais balas para o meu bugzinho. Aproveitar que a gente vai fazer essa missão, bora fazer essa outra missão aqui, ó. Ah! Perfeito. Mutans. Primeira missão do job board. Aí eu recebi uma sniper semi-automática. Aliás, automática. Esse cara eu tenho que defender esses dois caras antes que eles morram, né? Pra que o life deles ali em cima. Errou! Oh, desgrama, tá errando muito. Opa, ali. Não pode deixar o guardião morrer, cara. Não pode. Tem mais, hein? Pai, essa snipezinha parece que atira farinha, cara.
Cadê os caras? Aí, completamos. Ganhamos 200 pilas. Nem vi se foi 200. Vamos colocar mais uma missão no nosso... Existe o Mayor Clayton. Em Austin. Caravan Cover. Outra missão... pra gente fazer aqui. Vamos lá, vamos fazer logo essa missão aqui. Essa missãozinha, são legais que a gente ganha muita grana nela, entendeu? Olha só. Olha em que lugar nós estamos. Que camperagem mais mítica, velho. Beleza, papai. Porra, já morreu. Nossa, tô morrendo muito rápido. Vou dar missão falida. Ó, já era, Solomon. Eita, cuzão. Caralho, velho. Vou dar missão falida essa porra. Muito bem. Caraca, moleque, passamos. Missão completa, mais $200. Ah, bora comprar bala agora, bora comprar, né? Foguete, bala de Joe, essas coisas. Miss Person, Stolen Merchandising, os policiais. Tem mais missões aqui, bora colocar o Miss Person. E o Stolen Merchandising. As Sellers, deixa pra depois. Bom, $494. O que nós vamos comprar aqui? Collect Card Genus? Não. Bem aqui essa arma. Não compre ela. Você vai ganhar ela lá na frente, minha missão. Vamos lá.
bala de 12. Sim, bala de sniper, 20. Home Rocket. 34 tá bom. Wing Stick Systematic. Schematic. Aqui tem os esquemas, olha aqui. Aqui você pode comprar esses esquemas e você pode construir as coisas, entendeu? Eu tô sem grana, não vou comprar agora. Na volta eu compro. Deixa assim como é que tá. Ó, eles vão aparecer bem aqui. Deixa eu construir logo esse Loki Grinder. Tá aqui. Bom, a única coisa que eu vou vender aqui é esse Adrenaline Overdrive. Pronto. Buy Items. Exclusive Pack. Wing Stick Systematic. Não. Bora lá. Bora lá então. Bom. Instala merchandise e. Ah, nós temos que falar com o Major Clayton. É isso. Ah, tá. Clayton Calls. Deixa eu falar com o Major Clayton aqui. Depois fazer a missão da cura da esposa do cara lá. E a missão do Stolen Merchandise. E a missão do Pessoa Desaparecida. Ixi, essa missão é foda. Rumor has it they're refining pure feltrite, and in their hands, that's dangerous stuff. I'm gonna need you to run up there and take a look, get me a sample of whatever the bandits are making. You'll have a long drive to get there. Cara, essa missão é muito sinistra. O que nós vamos fazer? Nós vamos pegar aqui, vamos sair, certo? Vamos reparar nosso veículo. Vamos sair para Wasteland. Vamos fazer a missão do Crazy Joey primeiro, né? Vamos lá no Crazy Joey. Etc. Vamos destruir alguns vilões por aqui. Ó, tem mais um. Oh, caramba. Tem mais um aqui, bora destruir ele, né? Bora pegar bem impulso. Ainda tem essa. Com esse carro você não destrói. Esse drone aqui tem que ser com outro carro que você vai pegar lá na frente. Bom, vamos conhecer aqui o Crazy Joey, né, cara? Não é à toa que ele é Crazy Joey. What you think you're doing around here, eh? Looking for old Joe? Oh, I bet not. I ain't got nothing no one wants anyways. Olha. Throwing around my swamp. Uma camisa do Doom. Not just thorny cacti either. Tá bom, Joey. Já deu. Vamos embora. Mais um item bacana pra te vender aqui. O Alter Purificator. Bandagens. Isso é muito importante, claro. Agora. Bem aqui a nossa missão, ó. Night Blossom. Aqui a gente pode pegar mais um pra gente vender depois, né, cara?
Vamos explorar essa parte do game aqui, né? Aqui é onde algum tipo de meteoro caiu. Ó, tem mais uma Desert Spore aqui. Mais outra aqui. Isso aqui tudo a gente vai vender. Não agora, né? Vocês vão ver aonde e quando vamos vender esses itens, né? Vamos lá então. Vamos pegar aqui, vamos voltar para lá. Faltou comprar mais balas para essa AK-47. Olha, tá barulhinho. Faz ondinha quando atira. Vamos embora. Ô, beleza. Vamos dar de cara com o papai assim, que o papai não perdeu. Só vem, cara, só vem. Miss Pearson. Bora fazer a primeira Miss Pearson. Quanto é que eu tenho de grana aqui? 208 dólares. É. Miss Pearson. Temos que ter bala, cara. Temos que ter um dinheiro pra comprar tudo de munição, porque sem munição fica meio complicado, entendeu? E aí, lembra desse local? Mas eu não quero colocar esses... Eu sei o que eu vou fazer. Assim, trocar essa 12 por esta 12 aqui. Isso, tá bom. Ghost Hide Out. Vamos lá. Procura as pessoas desaparecidas. Achas mesmo que eu vou dar mole para chegar perto do Nix com esse teu facão escroto aí? Opa! Protect Crystals. Ixi, já vi ali, ó. Objective 2 dólares, hard brutal. É, velho, que barbaridade, viu? Embora daqui, hein? Caralho, curto era moleque ali.
Bora lá, bora lá. Ah. Tá, pensava que eu ia morrer, né, velho? Que barbaridade, cara. Tem mais? Ah, acabou. Quando a musiquinha para é porque já acabou, hein? Tá, quanto nós temos de grana agora? 444, é, começou a ficar melhor. Stolen Merchandise, a próxima missão. 76 balas. Matt Bloom, vamos vender também isso aqui. O cafezinho acabou. Stolen Merchandise. Aqui está ela. Essa missão aqui a gente pode fazer o easter egg do Quake, só que não vai ser bacana a gente fazer agora não. Tem que fazer com calma. Eu não sei de cor a localização dos pontos que tem que ativar, então tem que ver primeiro no YouTube, entendeu? Cara, pela retaguarda assim fica difícil, hein? Muita covardia. Vamos lá. Chega logo chegando, moleque. Chega logo chegando. Cara, é lá em cima que tem que... Puta, cara, ele deu um tiro de 12, velho. Me deu um tiro de 12, cara. Morto pelo próprio veneno. Agora aqui tem que tomar cuidado pra não morrer, senão volta lá pra casa do cacete, velho. Stolen Merchandise, $206. Vamos descer. Agora a gente vai voltar em Wellspring, certo? Certo, parceiro? Um Wellspring e vamos comprar mais munição, mais armamento, porque o bagulho vai ficar louco. Muito louco.
daquele Filtret Carter lá no norte. E já tem porque o nosso desfibrilador volta, né? Porque isso é pra lá. Sem desfibrilador não faz sentido. É um nonsense total. Nossa, cara, que carteira comprada foi essa aqui já? Vamos embora. Vai ter uns caras pra gente destruir aqui, com certeza. Ó. Vamos voltar aqui em Wellspring novamente, recarregar e partir para outra missão. Comprar. Ah, não, peraí, vou pegar mais grana aqui, pô. Vou passar aqui assim, ó. Stranger, my wife and I will always be in your debt. Here is my recipe. Mix it up right and make you feel better than ever before. Bandagens. Dois Desert Spore, dois Night Blossom e. Ele me deu aqui um novo, ó, Apophis Infusion. É mais um lance que eu vou fazer pra vender também, porque eu não uso. Pronto. Dois itens que eu vou vender aqui, lá na frente. Foi bom fazer essa missãozinha com esse cara aqui. Vamos explorar por aqui, ó, ver se tem alguma coisa, né? Não tem nada. A gente já vara pela retaguarda do vendedor aqui. Quer browse my selection? I have all the best supplies. 700 pilas, cara. Apophis Infusion e Adrenaline Overdrive. Tá ok. Isso a gente vende, né? Agora bora comprar alguma coisa aqui. Esse recarregador para 12 vai ser muito necessário. Vai. Então bora comprar ele. Ingstix está 48. Só temos 5. Vamos para 10. 15. Granadas a gente tem 11. Tá de boa. Bandagem 0. 5. Pronto. Agora munição, como é que tá a munição? .44 Fat Boys. E bala pra 12, cara, muito importante. Nails é bom também de comprar. Bala de sniper tá de boa. Home Rockets, mais esse tanto aqui, Step Bolts.
Pronto, já fizemos nossa conta. Vamos embora, hein? Que missão tem aqui agora pra gente? Só das células. Não, não vamos fazer agora. Vamos fazer tudo de uma vez. Em um episódio especial da nossa saga Rage. Vamos ao Filtret Crater agora. Vamos conhecer agora uma nova parte de Wasteland. Dessa primeira parte do jogo. Ok? Eu sabia que tinha um bicho desse aqui. Mais um destruído. Opa! Opa! Que é isso, carro ninja? Mais um ali, vamos reduzir aqui. Peguei você, bitch. Eita. Oh, beleza, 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 beleza. Tá, vamos fazer a missão. Essa missão é meio chatinha. Esses 10 foguetes aqui que nós temos é pra volta. Na volta tem cara que vai querer encher o nosso saco. Como sempre. Vai fora, né? Não vai tirar em nós não, que... Ele é louco. Então, um F5 aqui. Salvar. Que eu sei que a gente pode morrer ali, né? Bem capaz. Nossa! Nossa! Nossa, tem só 4 foguetes pra volta, velho. Não lembro desse carro aqui não. Bem. Cara, quase morro. Quase levo farelo. Que bonito. Aqui tem um card. Ok. Tá, aqui a gente não pode brincar, hein? Ó, tô dizendo. Caralho, moleque. Catboard. Boy. Vou até dar um F5 aqui. Com medo de voltar lá pra trás. Tem que ser assim. Eu isso, o caralho, moleque. Tá. Agora bora voltar, né, pro nosso covil. Sem desfibrilador. Sem bala também, é só passar direto.
só passar direto como se não houvesse amanhã. Ó, já tô tocando musiquinha de ação. Saucer Territory. Ixi, metade da vida. Vambora, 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 vambora. Não tem ninguém? Esse jogo mudou, cara. Tem que tinha uma roupinha depois na volta quando o cara voltava. É, porque se na volta ele voltava, né? Na volta quando ele voltava. Claro que ele volta. É claro que é na volta. É óbvio. Bom, pegamos o Full Threat Crater. E uma curiosidade que eu sempre morro naquela missão. Já zerei várias vezes o jogo, mas me fala a memória, sempre dou uma morrida naquela parte lá. Olha, 53% destruído. Bora reparar. Take to for flight to Maya Clinton. Que nice hunting. Here's what I promised you. I'll see you again. I hope. É. Que eu tenho de grana aqui, cara? 106. Preciso de uma missão nova, não. Só missões antigas. Aí, vamos, bora brincar um pouquinho aqui. Agora dá, ó. Rolo. Legal. Agora sem bônus. Ah, perdi. Rolam. Perdido. Vamos lá. Care to browse my selection? Care to trade? Próximo passo aqui é comprar. Tem muita coisa aqui, ó. Em vender, né? A mão chega a tremer para vender, cara, mas não. Pronto, já autorizo de novo. Agora vamos falar com o Major Clayton. Cara, esse episódio eu morri várias vezes. E diga-se de passagem, morri miseravelmente. Mas é isso mesmo. Well, good work. Yes, you were the right man for the job. I knew those bandits were up to something. This is good proof. But whatever it is you've got there, it can't be safe, that's for sure. I want you to take it to someone who can tell us what it is, and whatever the hell we better do about it. Old man Kavas here, hermit, lives by himself. He's a pretty smart guy. Take that sample to him. You can take a look at it. I'll let Kavas know if he'll be coming. Crazy guy. Tá ok, bora ver o que o Xerife Black quer aqui, né? O Xerife Black tem outra missão pra mim também. Oh, mais uma
missão pra nós. You need to get your hands on a Caprino. Caprino. I got supplies I need to run up north, but come back when you have the right wheels, all right? The easiest way to get a Caprino is to win one. Try Jackie Weeks. He can set you up with just the right kind of race. Ok. Bom, então ficamos por aqui no nosso quinto episódio da nossa saga Rage. Espero que tenham curtido. E a gente se encontra no próximo vídeo. Se o Symphony Hell tivesse uma net de, sei lá, um mega de upload que fosse, o Symphony Hell faria essa saga Rage ao vivaço, né, cara? Mas, por enquanto, não temos ainda, e aí usamos o que temos da melhor maneira, né? Então, espero que tenham curtido esse quinto episódio e a gente se encontra no próximo vídeo. Valeu e fui-se!